Segundo informações, um homem de 41 anos foi agredido com pedra de paralelepípedo na cabeça neste domingo, 27 de setembro, na rua Joaquim Rodrigues Barbosa, em Sentinela do Sul. Testemunhas relataram que o crime aconteceu próximo ao cemitério do município e o suspeito, de aproximadamente 32 anos, havia fugido do local. O homem teria utilizado duas pedras de paralelepípedo para agredir a vítima. Com a gravidade dos ferimentos, a vítima teve de ser encaminhada ao pronto atendimento do Hospital Nossa Senhora Aparecida, de Camaquã. Após buscas, a Brigada Militar conseguiu efetuar a prisão do suspeito, que foi encaminhado à Delegacia de Pronto Atendimento de Camaquã para registro da ocorrência. O nome do acusado ainda não foi divulgado.